Para o preparo da lasanha, vocês vão estar precisando de 1 kg de carne moída, massa para lasanha, um tabuleiro médio ou grande, 400 de mussarela, 300 de presunto, requeijão, um creme de leite, azeitona, um pacotinho de 260 de azeitona sem caroço. E para os picados, vocês vão estar precisando de orégano, colorau natural, tomate picado, alho, pimentão, cebola e cheiro verde. Agora eu vou estar pegando e refogando 1 kg de carne moída. Como eu já deixei o alho bem douradinho, vou refogar 1 kg de carne moída. Agora eu vou deixar um pouquinho no fogo baixo para ela ficar bem refogadinha. Daqui a pouco eu volto. Agora que eu deixei secar bastante, tá bem sequinha a carne, vou colocar os outros temperinhos, aqueles picadinhos. Vou começar pelo tomate, pimentão. Cada tempero que eu for colocando, eu vou indo mexendo pra ficar bem refogadinho. Eu tive que trocar de panela, gente, porque eu sabia que não ia dar. Tem muita carne aqui, fora os temperinhos, né, que eu estou colocando. Agora, cebola picada. Salsinha, porque não achei cheiro verde no mercado. Vou tirar um pouquinho, tem muita salsinha. Para não ficar muito seco, vou colocar um pouquinho de água. Azeitona, 260 grama de azeitona. 240, gente, perdão. Uma coisa que eu adoro botar na comida, gente, é colorau, olha, natural, tá? Esse aqui é o natural mesmo. Eu adoro botar colorau na comida. Eu não uso extrato porque faz muito mal à saúde, né? Tem muito ingrediente que faz muito mal à saúde, o extrato. E eu tô botando um pouquinho de colorau. Agora eu vou mexer. Refogar bastante. E por último, eu vou botar o creme de leite. Vou colocar só um pouquinho de tempero, esses completo. Não pode salgar muito, já que o queijo, o presunto, eles têm já bastante sal, né? E a azeitona também dá já um gosto. Agora eu vou estar colocando o requeijão. Se vocês quiserem, pode estar colocando dois, tá? Eu vou botar só um mesmo. Bom, vamos ver. Qualquer coisa eu coloco mais um. Porque eu tô pretendendo fazer duas lasanhas. Dois tabuleiros de lasanha. Olha como já está, gente. Bem saboroso, bem cheiroso. Tá uma delícia. E por último eu vou colocar o requeijão. Já ia me esquecendo, gente. Antes de colocar o requeijão, eu vou colocar um pouquinho de orégano. Que quando eu fiz o outro, eu não botei. Vamos ver como vai ficar esse, né? Esse recheio aqui da lasanha com orégano. Vamos lá para a minha curiosidade. Está bem cheiroso, gente. Bem saboroso. Todos esses ingredientes aqui. Nossa, tá muito cheiroso. Imagine só como vai ficar a lasanha, hein? Agora eu vou colocar o requeijão, minha gente. Eu já desliguei o fogo. Vou colocar o requeijão. Vocês podem estar usando qualquer marca aí, tá, gente? De preferência qualquer marca. Eu tô usando o Itambé. Ele é bem grossinho. Bem cremoso também. Olha só, gente, como está ficando uma delícia.
Eu só esqueci de comprar o queijo ralado, que fica muito gostoso na hora que você está montando a lasanha, colocar por cima o queijo ralado, fica uma delícia. Então é esse o meu ingrediente. Agora eu vou estar montando a minha lasanha. Me acompanha, fica até o final. Você que não é inscrito, se inscreva no meu canal para estar me ajudando. E pro YouTube saber, a plataforma saber que o vídeo é bom, vocês têm que estar dando os joinhas de vocês. Pro vídeo estar aparecendo aí na plataforma aí do YouTube, tá, gente? Senão meu vídeo não vai pra frente se vocês não der o joinha. Não esqueçam de dar o joinha aí se vocês gostarem dessa receita. Agora eu vou estar montando a minha lasanha, gente. Se vocês for comprar essa daqui, que essa massa aqui é crua, de lasanha, vocês vão ter que estar botando assim, banhando na água morna, pra poder amolecer. Senão a lasanha fica muito dura na hora que for botar no forno. Então eu preferi comprar essa aqui, ó, de massa pronta, que não precisa desse trabalho todo pra estar colocando ela no fogo. Agora vamos lá começar. Eu primeiro vou jogar um pouquinho de recheio, tá? Só pra não grudar no fundo do tabuleiro a lasanha. Vou estar espalhando no fundo do tabuleiro. Vou estar agora cobrindo, gente. Já cobri essa parte e essa. E agora essa daqui com a lasanha. Já cobri com a massa de lasanha. Como aqui sobrou um pedacinho, eu vou estar cortando para estar complementando aqui. Agora eu vou dar uma fechadinha aqui, gente, ó. Sobrou um pouquinho da massa de lasanha. E essa parte aqui eu posso pegar e puxar para cá para cima. Pronto. E pronto. Vou começar a fazer a primeira camada da lasanha. Vou jogar o recheio primeiro. A primeira camada, vou estar colocando presunto e o mussarela. E assim vai na outra. E depois, pra ficar mais gostoso, como não comprei o queijo ralado, eu vou estar jogando o orégano. Tá, gente? Vou cobrir aqui essa parte que dá pra me dar uma cortadinha e complementar ali o queijo. Cobri de queijo aqui. E agora vamos para a segunda camada. Ah, já ia me esquecer. Vou colocar por cima o orégano, já que não tem o queijo ralado, pra estar bem gostosinho. Estou preparando a segunda camada. Vou cobrir novamente com a massa. E aqui eu vou dar mais uma cortadinha para estar tampando aqui. Aí agora, como eu já coloquei, né, a massa, vou cobrir de novo com recheio. Eu quero fazer três camadas. Será que eu vou conseguir, gente? Meu recheio vai dar? Bom, eu utilizei 1 quilo de carne moída, só que eu não coloquei muito os ingredientes, como vocês podem ver. Agora eu vou cobrir exatamente igual eu fiz, que é com mussarela e presunto. Do mesmo jeito que eu fiz na outra, na primeira e na segunda camada. Como eu quero que o queijo renda mais, apesar que tem bastante queijo aqui, eu achei até que não ia dar, mas deu. Eu vou colocar assim o queijo. Vou botar bastante queijo nessa camada aqui. Para finalizar a segunda camada, vou estar jogando também orégano. Estou na última camada, que é a terceira camada, gente.
a última camada, vou jogar o orégano por cima antes de colocar o queijo e o presunto. Agora vou estar colocando o presunto. Não, vou tirar, vou colocar outro. Vou colocar apenas o queijo para poder estar tampando, gente. Agora, para finalizar, vamos tampar com o queijo. Já finalizei, gente, a minha lasanha bolonhesa. Agora eu tô jogando o retoque final, que é o orégano. Agora está pronta para ir pro fogo assar, pro forno. E pronto, gente, deu para fazer duas lasanhas. Essa daqui é com milho. Olha que fofa. Os ingredientes que sobraram, eu fiz outra lasanha. Agora eu vou colocar as duas no forno. Vamos ver o resultado. E pronto, já está feita a minha lasanha. Consegui fazer duas lasanhas. Essa aqui, como eu falei para vocês, de milho. E essa daqui sem o milho, tá, gente? E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou cortar aqui para vocês verem como está por dentro da minha lasanha. Vou estar cortando um pedacinho aqui de lasanha. Eu vou cortar o tabuleiro maior, porque minha filha não quer a lasanha que tem milho. Ela está bem quente, gente. Deve desmanchar um pouquinho. Mas vocês podem ver, olha que delícia como tá, gente, a lasanha. Vou dar uma cortadinha aqui de bem de leve, que o queijo grudou. Olha, gente, que delícia. E é esse o vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, que agora eu vou saborear a minha lasanha, a bolonhesa. Um beijo e fique com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueçam de curtir, comentar, deixar o seu joinha aí.